Oi, que nem saiu agora. Eu também não vou falar o nome dessa porcaria de site, esses sites uhum. farjutos, que para mim é tudo site farjuto. A Rita Cadillac aos 66 anos, está na na miséria e mora em casinha humilde. Pegaram uma foto minha chorando na fazenda Nossa. e botaram como se eu Nossa. Eu falei: "Oi!" Amor, graças eu moro numa casa humilde, é um apartamento humilde, é porque eu também não, não estou não nem aí para luxo, porque eu nunca tive. A minha vida sempre foi pautada na real. Eu não preciso ter móvel de 50 mil na minha sala, para quê? Eu não, não tenho esse problema. Então, eu quando falo, não, eu tenho uma vida humilde. Normal, é, e não, e não, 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 não é igual o Tu sempre é guerreira, sempre foi. mas trabalho pra caraca, claro. pago minhas contas, é, tudo, isso mas isso não quer dizer que eu estou na miséria, passando fome e necessidade? Oi! Ah, e isso, se eu tivesse? Isso. E se eu tivesse? Eu tenho a honra de chegar para você e falar, Serginho, claro, eu estou claro, passando fome, estou passando claro. necessidade, dá para você me ajudar? Claro. Agora, e, o e dia nessa pandemia, eu... mais do que entendeu? normal, isso que muitos é amigos meus estão passando fome aí, Sim. pedindo ajuda Mas toda então, hora. Mas aí as pessoas botam de uma forma. Que nego! É, cara, galera... As pessoas ligam para minha casa e falam assim: Rita, pelo amor de Deus, você tá passando necessidade? Por quê? Fala comigo. Eu falei: oi? Cara, a galera é muito louca, né? Gente? É muita maldade, é, né, maldade. cara? Muita maldade. Sabe, é maldade, muita... como no outro dia botaram que a Gretchen tinha falecido. Nossa. É. é o mesmo site, entendeu? Mas a gente, pra que eu vou dar satisfação pra esse povo? É, não precisa. Não, agora, velho, muito, agora... Um dia botaram que o malandro tinha casado. Olha que coisa. Não, é casado muita muita até que é. é, é, é não, maldade. essa já não é maldade, não, hein? É, a licença. Ô, malandro é não. <laughs> Saiu do saco.